بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد باب يقصر إذا خرج من موضعه وخرج علي بن أبي طالب رضي الله عنه فقصر وهو يرى البيوت فلما رجع قيل له هذه الكوفة قال لا حتى ندخلها وبسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن محمد بن المنكدر وإبراهيم بن ميسرة عن أنس بن مالك رضي الله عنه عنهم قال صليت الظهر مع النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة أربعا وبذي الحليفة ركعتين وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها وعنهم قالت الصلاة أول ما فرضت ركعتين فوقرت صلاة السفر وأتمت صلاة الحضر قال الزهري قلت لعروة ما بال عائشة تتم قال تأولت ما تأول عثمان باب يصلي المغرب ثلاثا في السفر وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سالم عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وأنهم قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا عاجله السير في السفر يؤخر المغرب حتى يجمع بينهما وبين العشاء قال سالم وكان عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يفعله إذا عاجله السير وزاد الليث قال حدثني يونس عن ابن شهاب قال سالم كان ابن عمر رضي الله عنهما وأنهم يجمع بين المغرب والعشاء بالمزدلفة قال سالم وأخر ابن عمر المغرب وكان استصرخ على امرأته صفية بنت أبي عبيد فقلت له الصلاة فقال سر فقلت الصلاة فقال سر حتى سار ميلين أو ثلاثة ثم نزل فصلى ثم قال هكذا رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي إذا عاجله السير وقال عبد الله رأيت النبي صلى الله عليه وسلم إذا عاجله السير يؤخر المغرب فيصليها ثلاثا ثم يسلم ثم قلما يلبث حتى يقيم العشاء فيصليها ركعتين ثم يسلم ولا يسبح بعد العشاء حتى يقوم من جوف الليل Pesados irmãos, hoje vamos dar continuidade ao capítulo relacionado à redução do solá na viagem. Nós mencionamos na aula passada qual era a distância que o indivíduo poderia diminuir ou reduzir os rakats. No solat de 4 rakats e feita a diminuição, o solat torna-se 2 rakats. Portanto, nós demos uma introdução na aula passada e mencionamos alguns masails relacionados ao solat do viajante. Hoje nós vamos falar de onde é que o indivíduo começa a fazer o qasr. A partir de que lugar ele saindo da sua localidade para viajar, a partir de que lugar que ele reduz os rakats, passa a fazer 2, qual é o limite, não é, que ele poderá considerar para diminuir o número de rakats. Portanto, o hadith, o Bukhari traz um hadith aqui, ta'liqan, de Ali radiallahu anhu. Ele diz que Ali radiallahu anhu saiu da sua localidade, não é? Não quando estava em Medina, quando estava a viver, não é? No Iraque. Portanto, Ali radiallahu anhu fez qasr. Wahua yara al-buyut. Ele fez qasr no lugar onde que ele tinha acesso, conseguia ver as casas, não é? A localidade onde ele vivia. Quer dizer, ele saiu, mas de onde ele fez qasr era um lugar onde, do lugar que ele fez o solá, ele tinha acesso às casas da localidade onde ele vivia. Quando ele estava a voltar,
foi lhe dito, Hadhihi Kufa, aqui é Kufa, né? Localidade onde ele vivia. Portanto, ele diz, em outras palavras, ele estava a fazer o qasr numa localidade, tendo Kufa, já bem próximo. Então, Ali radiallahu anhu diz, não. Quer dizer, nós vamos fazer qasr até entrarmos na cidade. Então, o Bukhari traz isso para Ta'liq, que pretende provocar um certo debate, uma certa discussão, que nós já voltaremos. O hadith, o primeiro hadith que ele traz neste capítulo, o hadith que é narrado por Anas bin Malik radiallahu anhu. Ele diz, Soleitu dhuhra ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallam bil Madina. Eu fiz salatu dhuhra com o profeta sallallahu alaihi wa sallam em Madina Munawara. O profeta era de Madina, os sahabas todos estavam em Madina, estavam aqui para viajar. Fizeram salat em Madina, right? E ele diz que nós fizemos 4 rakats salatu dhuhra. E quando chegou o Abdul Hulayfa, rakatain. De acordo com outra narração, وصلى العصر بذي الحليفة ركعتين. Mas quando chegou no ذو الحليفة, então o profeta sallallahu alaihi wasallam fez 2 rakats do salat al-asr. Se nós formos a ver a distância de Medina para ذي الحليفة, ذي الحليفة é um limite, não é? Só está a sair de Medina, é um limite ainda. Não existe percurso suficiente para ser considerado como viajante. Não existe, a distância é bem curta, que não tem como considerar um percurso de viagem. Como é que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez aqui qasr? Como é que diminuiu o rakat? Nós falamos para a pessoa diminuir se a viagem num só sentido for 77 a 88 quilômetros, não é? Num só sentido. E de volta tem esta quilometragem a dobrar. O profeta sallallahu alaihi wasallam saiu de Medina para Dhul Hulayfa, né, uma distância bem curta. O profeta fez Salat al-Asr nesta localidade e fez 2 rakats Salat al-Asr. O ulama explicam que aqui não quer dizer que a distância inferior à viagem de 3 dias e 3 noites, vejam só o percurso, como era calculado naquela altura, era, se fosse uma viagem de 3 dias e 3 noites, então, desde o momento que o indivíduo está a sair, já fazia qasr. Qasr é de reduzir o salat, de 4 passa para 2. Se ele fez o dhuhr em Medina, na hora de asr, ele já estava a diminuir. Ele fez asr em Dhul Hulayfa, 2 rakats. Este hadith mostra, em primeiro lugar, que o profeta, sallallahu alaihi wasallam, estava viajando. O destino não era Dhul Hulayfa, mas se estava a viajar, ia para Meca, como outras narrações indicam, ia para Meca, mas chegou no Dhul Hulayfa, que é mesmo limite de Medina, não é? Ele fez já qasr, porque ele estava, já tinha saído de Medina Munawara, não é? Estava já a sair, por mais que a distância fosse curta, mas por se tratar de viagem, já início da viagem, então o profeta sallallahu alaihi wasallam, neste local, para o salat al-asr, o profeta fez 2 rakats de salat al-asr. Portanto, aqui ulamãs dizem onde que o indivíduo terá que fazer o qasr. Existem várias narrações que o Ibn Hajar Asqalani menciona relacionadas a posições de ulama. Um diz que você basta sair de casa, já pode fazer qasr. Ou diz limite, né, da sua localidade, já pode fazer qasr. Ou diz o facto de você ter intenção de viajar, ainda estar em casa, você pode fazer qasr. Mas esta opinião não foi muito acolhida. Que a opinião que é consensual, né, se a pessoa sai da sua localidade, já está fora daquilo que é limite da sua localidade, né, ele poderá fazer o qasr. Os ulamas explicam isso hoje nas cidades, é um pouco complexo para nós termos esse conceito limite das casas. Existem casas juntas, você sair fora das casas, então torna-se, não é, difícil. Vamos dar um exemplo de uma metrópole, não é? Uma metrópole, onde as casas estão todas juntas, não tem como você dizer este é o limite da cidade. Só a cidade poderá ter mais do que 20, 30 quilômetros, se for uma situação de natureza. Portanto, tornar-se-á difícil para o viajante. Portanto, olha mais disso, se você sai do limite, por exemplo, está numa localidade, normalmente os cemitérios têm estado mesmo no limite, né, para quem estiver a sair da cidade naquela altura, a partir desse local você poderá fazer o qasr. Outros dizem, se você sair da localidade, a localidade que você vive, sair daquela localidade, você já poderá fazer o qasr. E no regresso é a mesma coisa, você deixa de fazer o qasr quando você entra na sua localidade. O Bukhari quer aqui provar isso com este hadith de Ali radiallahu anhu, que ele saiu
de Kufa, estava fora da sua localidade, que do local que ele estava, conseguia ver as casas de Kufa. Então ele já estava a fazer o caça à volta. Disseram: olha, nós vamos fazer salata aqui, vamos diminuir. A cidade é aqui já. Então ele disse: nós vamos continuar a fazer o caça até entrarmos na cidade. Não é? Então o Bukhari quer aqui, não é, provar esses dois aspectos, não é, relacionado ao caça, onde que a pessoa começa a fazer o caça, independentemente se você saiu, andou 3, 4, 5 quilômetros, você está, já saiu da tua localidade. Um lamas dizem que você poderá fazer qasr, e uma vez tratando de mas'ala khilafia, mas'ala onde existem várias opiniões, há permissibilidade ou há abertura para tal. O outro hadith que o Bukhari, Imam Bukhari, rahimahullah, traz é o hadith que é narrado por Urwa. Este narra da Aisha radiallahu anha, ela diz que Salatu awwal ma furidat rak'atayn. Falamos esse hadith na aula introdutória, que o salat foi prescrito dois rakats, né? Salat dois rakats. Portanto, estes dois rakats passaram a ser salat do viajante, e o salat do muqim passou a ser no salat completo quatro rakats e não dois rakats. E o Bukhari aqui traz um outro aspecto que diz do Zuhri. Ele diz que faculto l'urwa, ma balu Aisha tutimmo. O que se passa com Aisha? Aisha está a fazer quatro rakats, enquanto tinha que fazer dois, por se tratar de viagem. Então, Urwa respondeu dizendo: ta'awwalat ma ta'awwala Uthman. Aisha optou na interpretação que Uthman radiallahu anhu teve. Nós falamos, lemos o hadith na aula passada, que no Mina, Uthman radiallahu anhu fazia quatro rakats. Não é? Uthman era muhajir, não é? Emigrou de Meca para Medina, mas quando ele estava no Mina, ele fazia quatro rakats. Portanto, por que ele fazia quatro rakats se tinha que fazer dois rakats? Aqui os ulamas também explicam de várias formas o motivo de ter feito quatro rakats. Uma narração vem que Uthman radiallahu anhu casou outra vez em Meca, né? Casou em Meca, então ele era considerado como um dos habitantes de Meca, como vem no hadith, né? Onde o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, ou por outra, Uthman radiallahu anhu, quando foi perguntado acerca disso, ele diz: Inni ta'ahaltu bi Meca lama qadimtu, wa inni samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakul, man ta'ahala bi baldatin. Aquele que casar numa certa localidade, então ele nesta localidade terá que fazer salat de muqim, terá que completar o seu salat e não fazer o salat de viajante. Portanto, Ibn Hajar Asqalani menciona: "Fahadha hadith la yasihu li annahu munqati'". Este hadith não é válido porque é um hadith maqtu', é um hadith que existe uma interrupção na corrente dos narradores. Portanto, nas justificações que vários outros deram, ou quando Aisha radiallahu anha foi perguntada por que ela estava a fazer o completo, então ela diz: eu estive com o profeta sallallahu alaihi wasallam numa das suas viagens, profeta sallallahu alaihi wasallam numa das expedições, profeta sallallahu alaihi wasallam fez qasr. Por que fez qasr? Tendo a interpretação do versículo aqui, a resposta da Aisha, Allah diz: wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Quando viajardes na terra, não existe problema algum em diminuirdes o salah quando temerdes, não é, que os descrentes colocar-vos em fitna, não é, atacar-vos. Então ela fez aqui uma interpretação daquilo que foi um incidente pelo qual foi revelado este versículo, onde se trata do salat al-khawf, não é? Onde há medo, está numa batalha, há medo de ser atacado pelos inimigos, fazendo o salat em jamá. Então aqui a questão de redução do salat, e o salat al-khawf, que nós explicamos aqui uma das vezes, que todos querem fazer salat com o imã, não é? Imã, neste caso, o profeta, sallallahu alaihi wasallam, forma-se duas filas, enquanto uma fila acompanha o profeta, não é? O imã, a outra fila de trás fica em pé, na direção do inimigo. Falamos aqui que nessa situação até a direção de Qibla muda, não fica condição para
para validar o salat, direcionar-se para Meca, mas sim o Qibla fica na direção do inimigo. Onde está o inimigo, nós vamos fazer salat direcionado para lá. Quando uns fazem sajda, estão à frente, os da fila de trás ficam aí com arma, não é? Atento, quando forem atacar, para eles poderem se defender. Quando eles depois levantam-se, os de trás terminam e assim sucessivamente o salat termina. Portanto, é um dos capítulos também que nós iremos, inshallah, mencionar. Mas aqui, Aisha radiallahu anha está a dizer, olha, eu estive com o profeta sallallahu alaihi wasallam diminuiu o salat com este receio. Foi uma interpretação aqui da Aisha. Nós falamos no hadith introdutório aqui, que este é uma caridade de Allah, sadaqa, viajante, existe machaca, problema aqui, Allah fez o salat ser diminuído, Allah diminuiu o salat. Portanto, é verdade que teve um motivo pelo qual o versículo foi revelado, Aisha pegou naquilo e fez a sua interpretação. Quanto ao Uthman, outros ulamas ainda explicam que Uthman radiallahu anhu fez 4 rakat nesta situação, não é? Sendo até viajante, porque estavam muitos beduínos lá, não é? Era khilafa de Uthman radiallahu anhu, existiam vários beduínos, várias pessoas que haviam abraçado o Islã, então ele não quis confundi-los, não é? Fazer eles pensar que o salat era 2 rakat, enquanto na verdade o salat era 4 rakats. Portanto, este é o motivo que Aisha radiallahu anha que menciona, mesma interpretação que deu Uthman. Portanto, é o que o Bukhari nos mencionou ou trouxe neste capítulo. Portanto, nós falamos que o salat a ser reduzido é salat de 4 rakats. Aqui o Bukhari traz um capítulo especial para remover qualquer possibilidade de ambiguidade. Uma vez que está a diminuir o salat, não é? 4 para 2, então 3 fica 1,5. Vamos fazer 1,5, salat al-Maghrib. Bukhari aqui traz um hadith que yusalli al-Maghrib thalathan fi safar. Salat al-Maghrib, que tem 3 rakats, na viagem não existe redução do salat. Portanto, no Maghrib é 3 rakats. Então, o princípio aqui que nós podemos ter é a redução está no salat somente de 4 rakats. O viajante poderá reduzir. Portanto, o hadith que ele traz, hadith de Abdullah bin Umar radiallahu anhuma, ele diz que eu vi o profeta sallallahu alaihi wasallam, quando ele estivesse apressado na viagem, o que o profeta sallallahu alaihi wasallam fazia? Retardava o Maghrib até juntar o Maghrib e Isha na hora de Isha. Está em viagem, está apressado na viagem, a viagem está mais relaxada, mas a viagem estamos apressados. Esse caso concreto que Ibn Umar radiallahu anhu menciona, disse que se tratava de uma viagem que, quando o profeta estivesse apressado na viagem, o que ele fazia? Ele retardava o Maghrib. Em outras palavras, nós podemos juntar o salat, 2 salat, salat Zuhur e Asr, Maghrib e Isha, não é? Zuhur e Asr, Maghrib e Isha, não é Fajr e Zuhur, não é? Porque toda a gente deve juntar um salat, juntar salat, 2 salat, não é Isha com Fajr, não, está tudo especificado. Salat a ser junto, que pode ser juntado Zuhur e Asr, Maghrib e Isha. Pode juntar Zuhur e Asr na hora de Zuhur ou na hora de Asr, assim como pode juntar Maghrib e Isha na hora de Maghrib ou na hora de Isha. Imam Shafi, rahimahullah, diz que é condição no jama' ta'khiran, você intencionar desde a hora do primeiro salat. Estou aqui a dizer que se você pretende juntar Asr, Zuhur com Asr na hora de Asr, esta intenção deve ser feita antes. Não porque você perdeu a hora, diz eu vou juntar na hora de Al-Asr. Imam Shafi condiciona aqui, a pessoa tem que ter essa intenção antes, que eu vou fazer o Salat Zuhur na hora de Asr. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam aqui fez, juntou, estamos aqui a relatar o incidente de Salat Maghrib e Isha. Abdullah bin Umar está aqui a nos relatar. Portanto, ele poderá fazer os 2 rakats. Não é? Está em viagem, é difícil, masjid na rua não tem, onde dá para parar, por exemplo, na hora do Zuhur. Se você encontrou um lugar na hora do Zuhur para fazer Zuhur e Asr logo, para continuar a sua viagem, sem nenhum problema, você poderá fazer isso. Mas, se você quiser protelar ou retardar para a hora do segundo salat, você também poderá fazer. E outro aspecto que eu havia me esquecido, relacionado à interpretação do Uthman radiallahu anhu, quando ele fez 4 rakats, não é? No local em que ele tinha que fazer
2 rakats. Alguns ulamas explicam este incidente, que Uthman radiallahu anhu teve em consideração, né, que, ou por outra, achou que o qasr, a diminuição ou a redução do salá, se trata se você estiver no percurso da viagem, não ter parado. Quando dizemos no percurso da viagem, por exemplo, você está a ir à Beira, está a sair de Maputo para a Beira, você para em Xai-Xai, vai ficar um dia, ou vai ficar 2 dias, ainda é viajante, não é? Você pode fazer o qasr, mas Uthman radiallahu anhu, neste caso, a interpretação que os ulamas trazem, que ele pensou que o princípio era que a redução no decorrer da viagem, não quando ele está parado. Quando parou 1, 2 dias para algum descanso, então, por isso, a interpretação traz aqui que ele tinha isto em mente, talvez, que a redução poderia ser levada em consideração nessas circunstâncias, não simplesmente, ou na circunstância onde existe uma viagem, né, contínua e não parada. Portanto, o que estávamos aqui a abordar é relacionado, não é, a esta junção, taqdiman ou ta'khiran, juntar os 2 salates na hora de Zuhur e os 2 salates na hora de, ou pode ser na hora de Zuhur ou na hora de Asr, assim como Maghrib ou Isha, os 2 salates. E outro aspecto relacionado a essa junção, Imam Abu Hanifa diz que não existe esta junção direta, ou por outra, jam' haqiqi, junção direta, dizer Zuhur e Asr na hora do Zuhur ou na hora de Asr. O Imam Abu Hanifa diz que existe junção sim, mas a junção que ele traz como interpretação é retardar o salat Zuhur até quase a última hora do Zuhur, fazer o Zuhur, esperar logo entrar o Asr e fazer o Asr. É? Chama-se Jama Suri. Não é? A forma. É Jama na forma e não Jama Haqiqi. Portanto, se você... Porque ele pega o princípio, o versículo do Coran, Inna salata kanata lal mu'minina kitaba maquta. O salá foi prescrito para os crentes na sua devida hora. Portanto, independentemente da viagem, é verdade que você pode reduzir, mas essa junção não leva em consideração. E o Imam Abu Hanifa ainda pega um outro hadith como prova, né, onde um incidente tem também a ver com Abdullah bin Umar, que ele relata ter visto o profeta sallallahu alaihi wasallam fazendo. O hadith وزاد الليث قال حدثني يونس عن ابن شهاب قال سالم كان ابن عمر رضي الله عنهما يجمع بين المغرب والعشاء بالمزدلفة. No Muzdalifa juntava Maghrib e Isha. Mas esta aqui não é questão para opor aqui a oposição de Imam Abu Hanifa, mas sim este segundo hadith Imam Abu Hanifa pega até como sua evidência. قال سالم, o Salim, que era um dos narradores aqui deste hadith, uma das personagens aqui do hadith, menciona um incidente relacionado a Ibn Umar, que ele estava com Ibn Umar numa viagem e ele disse para Ibn Umar radiallahu anhuma, a salat, está na hora de salat, que era salat al-Maghrib. Eles estavam no percurso da viagem, disse, a salat, está na hora de salat. Então Ibn Umar disse, sir, continua, vamos continuar a andar. Faculto a salat, faqala, sir, vamos continuar a andar. Vamos continuar a nossa viagem. Hatta sara milayn aw thalath, até que eles andaram 2 ou 3 milhas. Thumma nazala fasalla. Depois eles pararam e fizeram o salá. Thumma qala hakadha ra'aytu Rasulullah Nabiyya sallallahu alaihi wasallam yusalli idha ajalahu sayr. Eles, eu vi o profeta sallallahu alaihi wasallam fazer isso, quer dizer, está na hora de salá, ele retardou e foi fazer o salá mais além, juntando o salatul maghrib e o salatul isha. Então ele diz que وقال عبد الله رأيت النبي صلى الله عليه وسلم إذا عجله السير يؤخر المغرب. O profeta retardava o Maghrib, فيصلي ثلاثا, e fazia os 3 rakat de salat al-Maghrib, ثم يسلم, fazia salam, ثم قلما يلبث حتى يقيم العشاء. Algumas vezes o profeta esperava até que se fizesse o iqama para o salat al-Isha. Fayusalliha rakatain thumma yusallim, e depois o profeta sallam fazia, não é, os 2 rakats de Isha. Nesta parte do hadith
قلما ثم قلما يلبث. Imam Abu Hanifa pega o termo que é usado no hadith. Thumma, depois. O thumma mostra algo que acontece a posterior com um certo intervalo. Não é? Algo que acontece a posterior com um certo intervalo, um certo espaço. O thumma tem esta particularidade. Não é? Então, Imam Abu Hanifa diz, olha, aqui mostra mais uma vez que entre Maghrib e Isha, o profeta fazia o Maghrib, esperava um tempo, não é? E depois fazia Isha. É verdade que esta é uma interpretação que o Imam Abu Hanifa traz, porque este hadith diz algumas vezes o profeta fazia isso, então quer dizer que noutras não era assim que era feito. Este é o primeiro aspecto. Segundo aspecto, se opta em utilizar o thumma para mostrar o muito tempo, o intervalo grande que dá dar aqui o intervalo de terminar um salat, depois de entrar a hora de salat para fazer, neste mesmo hadith, diz, o profeta fazia dois rakats, thumma e o salim. Utiliza o mesmo thumma, depois o profeta fazia salam. Não quer dizer que nesses dois rakats fazia, levava muito tempo para fazer salam. Mas se o narrador utilizou essas palavras para relatar um certo incidente. Mas há possibilidade, porque a palavra em si permite e o incidente também permite. Então, Imam Abu Hanifa pega este incidente, diz que aqui é jama' suri. A forma é jama', mas não é o jama' no seu verdadeiro sentido, onde termina um logo junto a fazer outro salah, enquanto com outras escolas, né, ou a doutrina, com outros madhahib, dizem que aqui se trata de jama' haqiqi. Hora de salat Zuhr e Asr, na hora de Zuhr ou na hora de Asr, salat Maghrib e Isha, na hora de Maghrib ou na hora de Isha. Portanto, isto mostra aqui a permissibilidade. Próximo capítulo, inshallah, nós vamos falar de salat facultativo. A pessoa estando fazer o salat facultativo, estando montado, estando no carro, não é? Sem consideração ou sem levar em consideração a direção do Qibla. Inshallah, nós iremos abordar isso na próxima lição. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê a todos nós tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.